Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo. O vídeo de hoje vai ser um ataque, outra vez eu sei, desculpem. Eu fui tagueada pela Raquel Fernandes, cliquem aqui na minha mão para verem o vídeo dela. A tag chama-se maquiagem surpresa e basicamente vocês tiram daqui de um copo 5 produtos surpresas para fazer uma beldade, uma obra de arte. Uma mulher sexy tem sempre lábios coloridos e hidratados. Começa a maquilhagem usando um produto de surpresa. Ok. God, tenho medo. Rímel. Nos lábios. Yeah. Ok. Eu vou ficar fabulous. Sinto, já acabei. E eu vou ficar muito linda. Oh my god. Pronto, isto é horrível, mas já. Que secaque. Para uma carinha saudável, dá pinceladas na bochecha com um produto de surpresa. Ai. Meu Deus. Vai ficar. Bottom. Já, isso não está a ficar, mas. Bottom. Eu tenho dois. Eu tenho este e este. Eu não sei qual é que deu. Tanto. Ok. Rosa. Linda. Ao menos batom para as bochechas. Eu acho que pôs demasiado. Não? Ficou uma palhaça. Eu estou tecnicamente linda. Eu pareço um palhacinho. Next. Agora é a hora de arrasar. Porque eu já não estou, né? Retira o papel e descobre o que vais usar nas pálpebras. Pálpebras. Ok. Lá, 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 lá. Sombra! Uau! Ui! Dois de certos, dois de dois. Isso não está a correr assim tão mal. Ok, eu tenho estas. Eu vou fazer. Pipo, neta, lápis e caneta, olha quanta preta, pim, pom, pom. Roxa! Epá, vou ficar linda, linda, linda. Ai, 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 ai. Não pinta nada por isso. Parece que estou com os olhos negros, mas já. Ora, já. Já, eu levei dois murros. Nos olhos. Não te esqueças de retocar as sobrancelhas utilizando o produto de surpresa. Tina, see what's going to call. Lápis! Lápis! Yay! Porque eu vou ficar muito fabulous. Yeah? Let's see. E eu estou linda. Eu estou linda. Ok, fiz merda. Fiz merda. Ok. Não estou assim muito má, tipo, já vi piores. Ya. Yeah. Nada pior que sair com olheiras. Cubra as olheiras com produto de surpresa. O que será? Ah, baby cream. Ai. Baby cream. Whee. Baby cream, let's do it. Eu sinto que vou fazer merda. Ok, I'm alright. I've got feelings on. Pronto pessoal, foi este vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Like, se gostaram, comentem. Digam o que é que acharam do tag, se vão fazer ou não. Se já fizeram, deixem um. Se já fizeram, deixem um link. Sigam no Twitter. Like na página do Facebook. É muito importante mesmo, muito importante. Sigam no Instagram também. Yeah. E tchau pessoal!